Oba, mais uma sexta-feira chegou, boa tarde, estamos no ar, SBT e você, cheia de energia, cheia de coisas boas, para você ter um final de semana maravilhoso. E olha, nós precisamos saber viver, é isso mesmo, a gente tem que aprender, gente. A escritora Clarice Lispector nos dá uma lição de vida, e eu vou passar para você nessa sexta-feira, ó, presta atenção. Compreendi que viver é ser livre, que ter amigos é necessário, que lutar é manter-se vivo, que para ser feliz basta querer. Aprendi que o tempo cura, que mágoa passa, que decepção não mata, que hoje é reflexo de ontem. Compreendi também que podemos chorar sem derramar uma lágrima, que um verdadeiro amigo permanece, que dor fortalece, que vencer engrandece. Aprendi que sonhar não é fantasiar, que para sorrir tem que fazer alguém sorrir também, que a beleza não está no que vemos, e sim no que sentimos, que valor não está na força da conquista. Compreendi que as palavras têm força sim, que fazer é melhor do que falar, que olhar não mente, e que viver é aprender com os erros. Aprendi também que tudo depende da vontade da gente, que o melhor é ser nós mesmos, que o segredo da vida é viver. Então, bora lá, minha gente, que é sexta-feira e viver é importante demais e ser feliz é mais importante ainda. E hoje você vai ser feliz aqui com a gente, você vai dar muita risada junto comigo, porque a gente separou alguns vídeos que bombaram na internet, no YouTube. Tem também a nossa amiga Cida Caran com as novidades da nossa região. Temos quadros fantásticos com o artista plástico de Araçatuba e também a dupla Pedro Henrique e Rafael com um ótimo sertanejo pra você. Então, o programa de sexta-feira tá demais. Dá só uma olhada. João Rodrigues, artista plástico, você viu só cada quadro mais lindo, ele já está aqui comigo. Tudo bom com você? Tudo boa, bem, tarde, boa tarde, João. Muito seja bem-vindo. Obrigado, obrigado pelo convite. Estou muito contente de estar aqui com você hoje. Obrigada. Cada obra linda, hein? É um trabalho minucioso, né? Ele é demorado, demorou um tempo para mim desenvolver essas obras fluorescentes que vocês viram aí. Realmente o pessoal tem gostado bastante. Olha, o que me chamou a atenção, e eu acho que chamou a atenção de quem está em casa também, é realmente essa parte do flúor. Esse daqui que está do meu lado, por exemplo, olha, a hora que eu entrei no estúdio, eu já bati o olho nele de longe, porque você não imagina a energia que é quando você vê um quadro desse de perto. A gente quase não vê a cor flúor nos quadros. Por que isso? É uma técnica diferente, João? A tinta fluorescente, ela precisa de Na verdade, toda cor se alimenta de uma energia, vamos dizer assim. E a tinta fluorescente, ela precisa estar no escuro e com uma luz negra. Então, assim, quando a gente vê aquele efeito, ela está com uma luz. Eu tenho uma luminária em casa, onde eu coloco um quadro e deixo uma luminosidade menor. Então, assim, dá um efeito diferente. Em casa você vai receber uma visita, alguém... Realmente, todo mundo fica surpreso, todo mundo gosta muito. Tem todo esse brilho, né? Essa luz própria. E você começou fazendo com o fluorescente ou você começou fazendo obras comuns e depois você partiu para o flúor? Não, eu sou lá da Aliança. Você conhece, não sei se você já ouviu falar das Três Alianças, que é um bairro pequenininho, é uma colônia rural, na realidade, de Mirandópolis. E desde criança eu pinto, e lá tem a comunidade Yuba, então assim, o incentivo pela arte começou desde criança, na escola. Legal. E depois de muito tempo que eu vim fazer a primeira exposição. Eu perdi minha mãe no ano de 2001 e eu fiquei muito tempo sem pintar. Eu levei muito tempo para voltar a pintar. Aquilo, para mim, acabou criando um bloqueio. E agora, depois de 15 anos, eu fiz a primeira exposição e foi um sucesso, né? Foram mais de 1.200 visitantes no Museu de Araçatuba. E desbloqueou geral, né, João? Com certeza. Porque explodiu a alegria do fluorescente, além de tudo, né? Exatamente. Vai ver que isso aí estava guardadinho dentro de você e ó...
Sim. Explodiu assim. Vamos dar uma olhada nas obras do João. Aqui a gente separou as obras fluorescentes para a gente mostrar. Exatamente. Primeiro. Olha que coisa mais linda. Esse daí está no com o efeito. Uhum. Ele é, sem a luz, ele é diferente. Quando você desliga a luz e coloca a luz negra, ele aparece de outra maneira. Então, assim, você tem dois quadros em um. Certo. Então, esse quadro, por exemplo, durante o dia na minha sala, ele também... Também vai tem. Ter o efeito sim, dele. Sim. Ele não deixa de ser como um quadro esse bonito. Que está no estúdio. Quando como você ligar uma luz fluorescente, ele vai se transformar. Ah. Então ele se transforma. Seria como se tivesse duas obras. Olha só. Preciso fazer todo um estudo para saber o que eu quero quando eu colocar ele na outra luz. Muito bem. Se a gente pudesse apagar a luz do estúdio, né? Que a gente não pode, mas se pudesse, a gente veria outro quadro aqui. Tem mais fotos, vamos dar uma olhadinha. Ah, olha lá. Ah, ali são os potinhos, né, que você colocou para ter uma sim, ideia. Sim, foi para ter uma noção. Isso aí foi quando eu comecei os primeiros estudos com a tinta fluorescente, porque ela não é fácil ser usada, porque você precisa imaginar isso, ele vai se transformar. Então, se você apenas jogar a tinta, você não vai ter um quadro de qualidade depois. Ele estou até trabalhando, uma... estou pintando. Olha que coisa linda. Uhum. Ele parece até que fica com mais de uma dimensão, né? Sim, Dependendo ele do jeito tem que essa, você olha. Ele tem essa... Ah, que show! Eu percebo que você faz bastante obras católicas, né? Você fez aqui também tem, Eu né? gosto. Eu acho que a arte ela começou influenciada muito pela questão da igreja, né? A igreja foi a maior patrocinadora das artes, principalmente no período renascentista. Então, assim, até hoje eu acho que os artistas devem ter uma gratidão por isso, porque... naquela época era muito difícil. Uhum. Então, até hoje, a gente vê que é um quadro que vende bem, quadros de santos, né, e tudo mais. As pessoas que têm uma fé, inclusive esse que está aqui no estúdio, tem um da Nossa Senhora, é o padre Fábio de Mello, ele tem um desse. Ele ganhou lá na Expo Araçatuba um quadro de Nossa Senhora com essa leitura. E fica muito bacana você misturar, né, um quadro... assim, católico, uma imagem e junto com o flúor, né? Você mistura a modernidade... Sim, eu gosto de dar a minha identidade ao quadro, né? Eu não consigo copiar, porque na realidade eu não sei o que eu estou pintando. Eu sempre brinco que eu só sei o que eu estou fazendo quando ele está pronto. Uhum. Até finalizar, não tenho uma noção de como ele vai ficar. Entendi. E você agora está com a exposição Primeiros Olhares, que começa hoje no Shopping Cidade Norte. Exatamente. É isso, vai até o dia 23. Isso, até o dia 23, fica aberto em horário comercial. As pessoas de São José do Rio Preto têm a oportunidade de estar visitando lá. Uhum. Quando chegar no shopping, as pessoas vão perceber que não tem, no primeiro plano, estão os quadros normais, vamos dizer assim. Então, precisa entrar lá dentro da loja, que tem todo um ambiente preparado, um ambiente mais escuro. Vão até o shopping, vocês vão gostar. Vão receber toda uma energia positiva que tem dentro desses quadros e não se inibam, porque de fora a gente não, as pessoas que estão chegando lá não estão percebendo ainda que existe uma outra coisa, uma outra magia lá no fundo. Lá dentro, isso, então. Exatamente. Olha aí, você vai, é todo um ambiente preparado para você conhecer isso que ele falou, entendeu? Tanto no ambiente claro, mas depois no ambiente escuro você vê a cor se transformando. Tem mais foto, vamos dar uma olhada. Uau, olha aí! Esse quadro foi adquirido pela Sandra, aqui, doutora Sandra, aqui de São José do Rio Preto. Antes de começar a exposição, ela já comprou pela internet. E também é um outro... são todos autorais, né? Eu quis representar a justiça de uma maneira bem diferente. Representou muito bem. Lindo. Esse também. Eu quis representar a mulher negra, o empoderamento da mulher. Eu coloco muito isso muito, nos quadros. Muito. Foi uma homenagem à Amy Winehouse, quando estava próximo a completar o tempo em que ela tinha falecido. Esse daí também é um quadro bem antigo. Esse quadro já tem quase 15 anos. Também é autoral. E você brinca com as cores, sim, assim, com uma propriedade muito bonita. Eu não consigo fazer quadro não colorido. Eu falo, a cor está no sangue, não tem jeito. Eu já tentei fazer quadro com poucas cores e não consigo. Muito bom. Esse quadro... Ah, e essa história aí?
Esse quadro eu acho que é o quadro mais marcante da minha vida, que está com repercussão internacional, pessoas de fora do Brasil. Esse cachorro existe. Ele está no abrigo Clube dos Animais de Araçatuba. Aquela perninha dele torta é proposital porque ele tem uma sequela. Ele foi um cachorro encontrado na rua sequelado e eu queria fazer uma doação para a ONG, porque eles precisam de recursos. E eu resolvi visitar. E o dia que eu vi esse cachorro, fiquei muito tocado, porque o olhar dele é assim. Você tá brincando? E por incrível que pareça, esse quadro foi pintado há 2 anos e o cachorro ainda não foi adotado. Ah, não, gente! Não brinca comigo! Não sei se pela questão da sequela, mas assim, eu gosto de retratar isso. Eu gosto de retratar os problemas sociais. Na realidade... Ai, tem como pôr o cachorrinho de novo? Vamos fazer um apelo para adotarem o cachorrinho, chama de Scott. É o Scott. Gente, olha lá o Scott. Você e ele está esperando um lar. Ele tá lindo. Nessa fase ele estava passando por tratamento. Como chama o abrigo? Fala de novo. Clube Amigo dos Animais. Você de Araçatuba, vai lá, adota o Scott, manda uma foto pra gente que a gente vai pegar o Scott, você trazer no programa... Colocar aí junto com a foto. Já pensou que legal seria, Sim, João? Sim, ele é encantador, ele é encantador. Ah, olha lá com esse olhar triste. Como é que não foi adotado ainda? Eu também fiquei impressionada. Eu encontrei ele agora, ele não é mais esse cãozinho triste, tá? Quando você encontra ele agora, ele é todo feliz. Ele já passou todo... Bem cuidado. Sim, bem cuidado. E ele tá assim... Ele quem precisa sabe? de um lar. Quem sabe o seu quadro não vai ser muito sim, mais. Sim. Agora a sua intenção vai virar uma ação, né? Uma outra coisa que é importante dizer é que os quadros que estão lá no Cidade Norte, 20% das vendas são revertidos para instituições de caridade aqui de São José do Rio Preto. Muito bem, João. Instituições parabéns. Sociais, né? O shopping tem esse projeto. Muito bem. Então, assim, quero agradecer o pessoal do shopping pelo convite, pelo espaço cedido. Parabéns a todos do Shopping Cidade Norte. E você aí de casa está convidado até dia 23. A exposição está lá. Ok, João, muito obrigada por você ter vindo. Antes de finalizar, eu quero dizer que esse quadro aqui eu fiz inspirado em você. Ah, não e brinca. É pra você. Ah, não. Fluorescente assim, sim, alegre como eu? Sim, ele é fluorescente. Eu? Depois você justo, vai, que eu gostei. Vai colocar ele no efeito. Então, obrigada. Vou colocar ele ali, ó. Tá bom? E depois eu tiro uma foto pra você, vai ficar comigo aqui tudo sempre. Bem. Jura mesmo? Obrigada. Sim, eu adorei ele. Eu fiz ele pensando em você, depois do convite pro programa. Puxa, fico muito, muito, muito lisonjeada. Obrigada, viu? Adorei. A cara do programa, cor de rosa, né? Sim. Obrigada mesmo, viu? Eu que parabéns agradeço. Pela exposição. Obrigado. Tá? E você de casa, não saia daí, porque no próximo bloco a minha amiga chega, a Cida Caran. Obrigada, João. Gente, a BR Marcas e Patentes atua no ramo da propriedade intelectual, protegendo as suas ideias, registrando as suas marcas e patentes. E olha, portanto, empresário, é muito importante que a sua marca seja registrada. Só assim você terá proteção exclusiva e evitará que terceiros copiem e registrem a sua marca antes de você. A BR possui atualmente uma carteira com mais de 15 mil clientes entre pessoas físicas e jurídicas, no Brasil e no exterior, comprovando a qualidade, a satisfação e a eficiência dos serviços prestados há mais de 30 anos. Então, não perca mais tempo. Consulte a BR Marcas e Patentes na Rua 15 de Novembro, 3230. Fica no quinto andar, aqui em São José do Rio Preto. Ou então, tire todas as suas dúvidas acessando o site br.com.br. Ok? Então, aproveite e corra lá. Agora, minha amiga Cida Caran já está no SBT e você ganhou um belo quadro também, né, Cida? Pois é, olha aí, ah, o João me deu. E com a minha santa, que querida. Que gracinha, Nossa hein? Nossa Senhora da Aparecida. Ficou oi, tá tudo bonito. Bem? Mas tudo bem, meu amor. Boa tarde pra você. Beijo, beijo, beijo. Beijo. Boa tarde, Miriam. Miriam, tô com muita novidade essa semana. Opa, adoro assim. Olha, hoje eu estou voltando para... Se bem que eu já estava na coluna impressa, na revista La VIP. Mas agora eu tô estreando hoje, lá no Jornal de Hoje. Eu já fui, já olhei. Ah, já viu? E que bela coluna, hein? Pois é. Eu tive esse convite já há algum tempo atrás. Aí o diretor-presidente, que é o Edson Paz, renovou esse convite tem mais ou menos um mês. Ah, Cida, volta, tal. E eu quer saber de uma coisa? Convite feito, convite aceito. Aceitei. Fez muito bem. E faço votos que eu continue por longo tempo lá, né? Parabéns, Cida. Pois é. E
E também, essa semana, nós tivemos aqui a presença do goleiro da seleção brasileira, que é o Jefferson, hoje ele joga no Botafogo do Rio de Janeiro, e ele veio para inaugurar uma cafeteria, que é a Beato Cafeteria. Por que que eu perguntei para ele, por que você veio inaugurar em São José do Rio Preto? Ele disse, porque aqui a minha mulher reside. Olha! Então ele tem o sogro, a sogra, a família toda da mulher, e ele é extremamente simpático, a cafeteria ficou linda, e com certeza vai fazer muito sucesso aqui em Rio Preto. Gostoso, né? A gente gosta quando abre coisa assim, né? Nova, gostosa para comer. E a partir de hoje também nós já temos os convites para a Noite dos Expoentes. Oba! Os convites já chegaram, eu gostei muito. Aliás, era para ser muito melhor. Mas hoje, tanto a festa como o convite, eles estão em crise também, entendeu? Até o convite está em crise. Até o convite ficou em crise. Porque a gente sempre quer o melhor, né? Ah, mas é tudo ótimo. Então, vai ser dia 4 de novembro. Nós vamos ter aí o Oscar Magrini e a Hortência. Eles é que vão entregar os troféus. Dois queridos. E eu quero ressaltar aqui, Mira, o diferencial dessa festa. Hoje é a única festa de troféus da cidade. Acho que na região também. E essa festa, eu comemoro 30 anos de festa esse ano. E tem um detalhe que eu acho muito importante. O meu homenageado, ele não tem qualquer despesa, com exceção da adesão do jantar, porque eu também não posso dar. É lógico. Mas ele não tem despesa do troféu. E nem obrigo as pessoas a comprar o convite. Por exemplo, tem convidado meu que comprou o dele e da mulher. Uhum. E daí? O importante é que ele vai lá para receber. Tem a revista da festa, que a Marcela Castellini está à frente, que eu terceirizei, como faço sempre. E é isso aí. Bom, vamos trabalhar então. Vai ser então, de arrasar, Cida. Se Deus quiser. Tenha aliás, o Barreto, eu não costumo divulgar quem são os meus homenageados. Eu só faço suspense. Né? E lá na hora da festa que as pessoas ficam sabendo. Mas o Barreto, o seu marido, que é o nosso diretor aqui do SBT, eu tô falando, nossa, olha como eu sou. Mas é nosso diretor, nosso chefe. Então, é o nosso chefão aqui, ele vai ser homenageado. E lógico que com muito mérito, porque ele chegou, ele mudou a cara do SBT aqui em São José do Rio Preto e na região. E então, nada mais do que merecido. Fez para merecer mesmo. Exatamente. Muito suor. Bom, e uma das maiores intérpretes do Brasil, a Ana Carolina, vai estar aqui em São José do Rio Preto. Oba. Ela vai um show, diz que lá no Vila Rica, e esse show vai acontecer no dia 18 de novembro. Parece-me que os convites já estão sendo reservados. Eu já assisti o show dela, é espetacular. Eu adoro vale a Ana Carolina. Pena. Vale muito artista passa pela cidade, muito artista muito, bom, né, Cida? Ainda vocês bem. Que moraram a vida inteira em São Paulo, vocês estão percebendo que eles estão descobrindo o interior, graças a Deus. E excelente, porque aqui a gente tem a mesma oportunidade de São Paulo, com preços mais acessíveis, né? E mais fácil de você chegar. Muito mais fácil de chegar até lá, de estacionar, não tem aquele perrengue todo de São Paulo, né? Pois é, e dia 21 de outubro, no Teatro Municipal de Rio Preto, nós vamos ter um musical, chama Palavra de Mulher. E essa é para celebrar os 70 anos de Chico Buarque. Legal também. Então, nós vamos ter aí no palco Lucinha Lins, Virgínia Rosa e Tânia Alves. Eu acho que vai ser um programaço isso. Também. Né? E também nós vamos ter um Jantar do Bem. Um Jantar do Bem vai ser 100% beneficente e vai acontecer no Palestra Esporte Clube, com shows do Ed Carlos. Vai ter a presença também do Ricardo Moisés e vai ser no dia 15 de outubro. E a renda é para o Instituto dos Cegos Trabalhadores de Rio Preto. Sensacional. É. O Zé Cabaleiro também vai estar aqui em Rio Preto. Oba! Show no dia 21 de outubro, lá no Teatro Paulo Moura. Então, eu acho que é um show também que é imperdível, né? Você gosta do Zé Cabaleiro? Eu gosto. Ana Carolina também. Eu também gosto. E lógico que Nando Reis amanhã... Nando, fiquei triste. Né? Fui. Pois é, e amanhã... A grande movimentação vai ser em torno do Vila Mix, né? Todo mundo guardando as energias, né, Cida? Exatamente, o Wesley Safadão, Luan Santana, Jorge Mateus e grande elenco de artistas. Vai estar aí. E quero ressaltar que você vê, no dia 15 nós vamos ter o Festeja, e eu soube ontem que foi também uma grande movimentação que nós vamos ter no Vila Mix de convidados, porque... De repente, um podia atrapalhar o outro. E nada. Eu acho que tem público. O povo quer festa, exatamente. Cida. Quer em um, quer mais é que venha, todo fim de semana. Exatamente. E nós também vamos ter aí no dia
dia 13 de outubro, que agora, semana que vem, que é uma consultora de moda, que é uma personal style, a Sandra Andaló, ela promove uma ação social juntamente com a Santa Casa. A Santa Casa de Rio Preto, né? E isso tudo para alertar as mulheres sobre o câncer de mama. Ela esteve aqui no programa, ela faz um trabalho muito bacana, né? Então, de autoestima, de resgate. Então, e nós vamos ter também no dia 16 agora, nós vamos ter a Maísa, né? Lá na Maisinha. Oh, aquela menina é um doce, é verdade. Ela vai ter, vai eu estar que vou abrir lá. O show, Cida. Ah, é? É, eu e o Flávio Zani estaremos Olha, lá. Olha, quem sabe eu vou estar lá também. Lógico que vai, né? Então, ela vai estar lá no Shopping Cidade Norte. Isso. E ela teve, há uns tempos atrás, aqui no Plaza Avenida também, foi o maior sucesso. Oh, a gente vai arrebentar. Pois é. E a Regiane Alves, os atores, né? A Regiane Alves e o Leopoldo Pacheco, eles vão estar no dia 15, nos dias 15 e 16 de outubro, lá no Teatro Municipal Humberto Sinibaldi Neto, com o espetáculo Para Tão Longo Amor. Olha que tema bacana desse espetáculo, né? Então, agora também nós temos também... Vamos lá ver as fotinhas, que a gente quer ver que a gente bonita. É verdade. É, teve muita gente bonita essa semana? Nós tivemos aqui a presidente, a diretora-presidente do Magazine Luiza, né? Ah, é, né? E você quer saber o que eu descobri? Luísa Trajano foi contemporânea minha de colégio em Franca. Ah. É porque eu estudei interna no colégio de Franca. Só que eu falei para ela, só que você cresceu em todos os sentidos e eu fiquei por aqui. Ah, vá, Cida, para com isso. Vamos lá, vamos então. Ver nossa querida aí, Adriana, que apareceu. É, Adriana, aí ela linda, querida. O seu namorado, aliás, namorado, porque ele também é outro querido meu. Beijo para você, Adriana. Estavam lá no evento lá do buffet Félix Petroli. Aliás, ela foi homenageada lá pelo Lidia. Ah, aí é um evento que aconteceu para comemorar o Dia dos Corretores de Imóveis. Tá aí o Joaquim Mendonça Ribeiro com seu filho Tiago, mais um corretor tradicional aí da cidade. Foi um evento super bacana, viu? Aí também é do evento, tá o Luiz Gonzaga. Também estão os outros colegas dele que são corretores de imóveis. Luiz Gonzaga de Andrade, que... promoveu junto com esses colegas o evento. Perfeito. Um jantar bem legal. Quem mais? Aí está a inauguração da Churrascaria Brasa Viva no Rio Preto Shopping. Está aí a Bárbara Caran com o seu namorado, o Bruno Tobias, mais os outros colegas. E também temos mais aí, vamos ver. Aí está aí a Bárbara Jales, que foi arquiteta responsável pelo projeto, e também estão os proprietários do Brasa Viva. Ficou bonito o espaço lá, né, Cida? Ficou muito bacana. Agradável, eu gostei muito, né, de ver vocês lá. Estavam todos Ficou lá. Ficou muito gostoso. É. E ela é um talento, essa menina. Aí está toda a família Jales Guimarães, a Ana Cristina e o Heitor, com os filhos, com a Nora, com a neta. Uma foto muito legal também. O Ricardo Boni é que foi o autor dessas fotografias do Brasa Viva. E está aí também a Luísa Trajano, aí, ó, com o publicitário, o Cláudio, com a sua filha. A Luísa é um amor de pessoa. Acho que por isso que ela conseguiu hoje ser essa grande empresária brasileira, né? Sempre simplicidade, assim. Você conhecia? Conheci uma vez, já fui numa palestra, mas não pessoalmente, assim, não cheguei a conversar com ela. Então. Mas olha, nós vamos ter. Sabe aquela banda de rock? Os Beatles, The Beatles, eles também vão estar se apresentando amanhã lá no Teatro Paulo. Eu não sei se são os Bitolados, eu sei que vai ser eu não sei se é aquele grupo que também. Vieram aqui, Eu sei que vai ser um pessoal que canta Beatles, tá. Vai estar lá no Teatro Paulo Moura. Oh. É, amanhã é um espetáculo legal. E o Clube Nipo Brasileiro promove no dia 12 de outubro o Costelão à Moda Gaúcha. Oba! É, então vai ser no Clube de Campo deles lá, né? Então, vai ser, parece que muito legal. E eu acho que por hoje você é só. Você vai em tudo isso, Cida? Não, eu vou só numa metade. Mentirosa. Exatamente. Você acaba indo em tudo. Não, você não fala vou. Pra mim, mas aliás, você vai. Aliás, eu gosto, sabe, de as pessoas, eu falo, gente, precisa variar. E ontem, por exemplo, teve a inauguração de uma loja linda na Redentora, da Cris Modas, Cris Dantas Modas. Roupas lindas, segundo ela, diz que tem um preço muito legal, fica ali na Generosa Bastos, que é a nossa rua aqui de grandes lojas, principalmente que veste as pessoas. Então,
O mundo fashion está ali. Vamos marcar para ir lá depois junto. Vamos uma hora? Vamos, vamos. É, quem sabe ela não te contrata para você vestir a roupa dela. Quem sabe? Fica a dica. Fica a dica, né, Cida? Fica a dica. Muito hoje bem. Você está com um modelo até bacana, também dá onde vem esse aí. Estamos de novo com a mesma cor. Ah, então. Não é? Aí, mesma cor. Este é o acervo pessoal, Cida. Ah, é? Acervo chique, pessoal, né? Ela é muito top. Mas, Mira, então eu quero aproveitar, então. Obrigada, meu amor. Uma ótimo semana fim de muito semana. Boa para você. Para todos. Boa aqui. Sorte na Aliás, sua eu coluna. Quero fazer um agradecimento também. Vamos? As pessoas que têm me enviado e-mail, WhatsApp, me cumprimentando porque eu estou aqui no programa, que eu agora recomecei no jornal, né? E depois de quase 38 anos, que dia 20 agora de outubro eu completo. Olha isso, Cida. Completo 38 anos de colunista social Rio Preto. Parabéns, viu? Nossa, tá na hora, passando a hora de aposentar, né? Não é para qualquer um, não. Que nada, não pode parar nunca. Então, pode muito obrigada a madrinha de Rio Preto. Obrigada mais uma vez, um ótimo final de semana, Cida, para você. Para você aí de casa também, um ótimo final de semana, que a Cida tá aqui toda sexta com a gente desejando isso para você, muito carinhosamente, como sempre, né, Cida? Muito obrigada, é verdade. E olha, com o maior prazer. Eu largo tudo para vir aqui. Eu sei, você é cheio de compromisso. Atravesso a cidade. Nossa, difícil. Né? Mas um dia eu vou comprar um helicóptero e a gente vem para cá. A gente vai pôr um. Exatamente. Um para não enfrentar esse trânsito louco de Rio Preto. E você fica aqui comigo, porque daqui a pouco tem sertanejo bom, porque hoje é sexta, né, gente? A gente vai dar risada também. Tem um bebezinho cabeludo fazendo sucesso na internet, Cida, que a gente vai mostrar, que a gente vai dar risada junto. É Pedro Henrique e Rafael chegando daqui a pouquinho, uma dupla sensacional, e você vai dançar e cantar junto com a gente. O intervalo é bem rapidinho. Voltamos e agora a gente vai falar de MRV, porque olha, quando o assunto é realizar o sonho da casa própria, o que que você imagina na sua casa? Que você pode ou que você não pode? Na MRV só existe o que você pode, porque você e todo mundo pode junto com ela. Padeiro, professor, taxista, cabeleireiro, seja qual for a sua profissão, na MRV você pode comprar o seu apartamento. E sabe como? Com um sinal super facilitado, com um financiamento que vai até 360 meses para você pagar e com prestações menores que o seu aluguel. Viu como na MRV querer é poder? Então põe isso na sua cabeça. Eu posso, eu posso, eu posso, porque na MRV você pode mesmo. Você pode ter o seu AP com lazer completo, você pode sair do aluguel, você pode morar bem localizado. Você pode tudo isso com as condições que a MRV oferece para você. Então faça a simulação com um dos corretores e tire todas as suas dúvidas. Porque se mais de 1 milhão de brasileiros puderam realizar o sonho da casa própria, com a MRV você também pode. Então faz assim, liga no 4004-9000 ou acesse mrv.com.br e conheça todos os empreendimentos. Ok? Agora você pode, junto com a MRV. E vamos lá, vamos bater um papo gostoso com Pedro Henrique e Rafael. Vamos conhecer os meninos aqui, tudo bem? O Alvinho tá aqui com essa sanfona maravilhosa, que eu não paro de tirar o olho aqui. Ô, sanfona bonita, hein, Alvinho? É isso aí. Meu Deus, parece uma pérola. Tudo bom, meninos? Boa tarde. Boa tarde, Mira. Tudo boa tarde bem a tudo, com vocês? Só de casa. Boa tudo tarde, bem? Mira, tudo bem, tudo graças certinho? A Deus. Viajaram bem? Chegaram bem? Graças a Deus, tudo, tudo bom. Tudo ok? Tudo jóia, chique, tudo maravilhoso. Casa. Chique, maravilhoso. De onde vocês vieram, meninos? Eu sou de José Bonifácio, aqui do ladinho. Inclusive, mandar um abraço aí pra todo mundo de José Bonifácio, minha família e meus amigos. Uhum. E o Pedro é de Monte, mas a gente se conheceu na cidade de José Bonifácio há uns 5, 6 anos atrás. 5, 6 anos atrás. E vocês já se conheceram, já formaram a dupla ou se conheceram, não, viraram não. amigos e começaram a cantar há quanto tempo? Nós nos conhecemos, na verdade, na noite, né? Banda de baile. Nos bailes da vida, a gente se encontrava assim. Ele sempre foi, já era músico desde menino, muito pequeno. E eu já cantava nas bandas de baile. E aí, quando teve a ideia de formar a dupla, com o Pedro Henrique e Rafael, aí eu fiz o convite a ele e ele aceitou. E a gente tá nessa luta já há quase 7 anos junto. Mas daí, é o que eu sempre pergunto, vocês já tinham o mesmo gosto? Já gostavam do mesmo tipo de música? Porque pra formar uma dupla tem que ter um gosto. Eu acho que jeito. O Rafael, ele já vinha de família, assim. O pai dele é violeiro, os tios, né? Com festivais de viola e tal. Minha família também tinha. Meu avô só que tinha a parte musical, que tocava sanfona. Não como Alvin, mas tocava sanfona, assim. E eu sempre gostei do sertanejo, mas o sertanejo, na verdade, ele ganhou um espaço muito grande de uns 10 anos pra cá, na verdade, né? Não que não tivesse esse espaço, mas cresceu muito o famoso sertanejo universitário, né? Sim, sim. E as bandas de baile, com o tempo, acho que foi perdendo um pouco o mercado, assim, na região nossa, principalmente. E aí eu tive esse convite, já canto 10 anos quase em banda de baile, de formar uma dupla. E eu achei algo muito diferente, muito novo. Já também tinha o gosto pela coisa.
E o Rafael novinho, tinha 15 anos só de quando idade. Quando eu comecei a cantar com ele, eu tinha 15. Nossa! É, então eu falava boa noite pro povo, ele abaixava a cabeça. Colocava o boné assim e abaixava. Ai, que vergonha, assim. Meu Deus, deixa eu ficar tocando aqui quieto, não fala comigo, não fala comigo. Mas daí começou como? Começou cantando na cidade, no bar, no barzinho, começou tipo, colocando na internet? É, todo tipo de evento, na verdade. Tinha aniversário, cantava, festa, batizado, casamento, divórcio, tudo que, tá. Que chamava, enterro, assim, velório, chamava, tudo tocava. Que chamava, tocava, a gente tocava. Entendi. E aí, de 3 anos pra cá, a gente vem fazendo um trabalho um pouco mais diferente, que a gente teve a oportunidade de conhecer um empresário, que tem a Lívia hoje, toma conta da nossa carreira também, a LR Produções, que é o nosso escritório. Começaram a ficar mais frescos. É, não é isso não. Gente, assim, a gente começou, na verdade, a ter oportunidade, né, de gravar, porque acho que todo cantor que canta, independente se é num barzinho, na lanchonete, acho que ele tem um sonho, né, Rafael? Levar a coisa mais a sério. É, de viver realmente disso, né? Eu até então não vivia também disso. Hoje, há 3 anos, a gente vive só disso. Oh, só de então música. Tá bom. E viajam bastante? Bastante também, pelo Brasil todo. Agora, esse final de ano, a gente tá programando já um disco novo. Talvez possa até sair um DVD, final de ano. E agradecer a todas as pessoas que nos acompanham desde o começo. Deixa também. Deixa eu aproveitar, que tá então, e demonstrar aqui, né, o CD de vocês, que já tá aqui na minha mão. Olha, são, deixa eu ver aqui, 14 faixas. Pedro Henrique e Rafael. Esse CD tem participação do Bruninho Bavi, Fred Gustavo, nosso amigo Espartaco. Tá bem legal esse CD. Foi escolhido assim com muito carinho o repertório. Muito bem. Então vamos lá para a primeira música? Vamos cantar essa música, a gente que tem nos dados assim, várias coisas boas assim e parcerias também. Chama Meu Amor, é uma música bem bacana. Quem quiser conferir o vídeo em casa aí no Meu YouTube, amor. PedroHenriqueRafael.com. Quarta lá faixa. No YouTube, Pedro Henrique Rafael, Meu Amor. Vamos lá. Muito bem. Bora. Arrepia, Alvinho. Um dia eu saí de casa cedo pra encontrar você, morri de medo, porque da última vez que eu te vi só tinha 16. E o coração naquele tempo só doía, e a vontade, a vergonha eu não sabia. Falar de amor, não sabia não. Falar de amor. Tive que quebrar a cara por aí, comprar buquê de flores que murcharam no outro dia, sem ter valor. Nenhum valor pra um outro alguém. E aí, meu amor, tô mais maduro, mais seguro do que eu quero. Ganhei uns quilos na aparência, eu tô mais velho. E ainda te gosto tanto, eu te amo mesmo tanto. Oh, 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 oh. E aí, eu te gosto tanto, eu te amo mesmo tanto. Oh, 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 oh. Um dia eu saí de casa cedo pra encontrar você, morri de medo, porque da última vez que eu te vi só tinha 16. Faz tempo, hein? Oh, meu Deus do céu, faz tanto tempo assim, hein? Tá louco, tempo, não. Nossa vida, senhora, né? Agora tô, como é que é? Peguei uns quilinhos, tô mais ganhei uns velho. Quilos na aparência, tô mais nossa, velho. Pensei e que ainda você fosse falar ganhei uns quilos na barriga, mas você falou na aparência. Nossa senhora, o que ele vai falar, meu Deus? Ganhei uns do quilos céu. Na aparência, tô mais velho. Boa, gostei, meninos, gostei. Legal. Essa música legal. É a nossa música de trabalho. Uhum. É um reggaezinho, inclusive, como o Pedro já falou, a galera aí que ainda não conhece, entra lá no nosso site www.pedroHenriqueRafael.com.br. E tem nosso canal no YouTube também, Pedro Henrique Rafael. CD pra baixar também. Tem todo o nosso CD, tem essa música com clipe que a gente gravou, muito legal também. Show de bola, muito bom. Agradecer você o espaço também, viu? Muito obrigado. Ó, fica à vontade aí, pode agradecer, manda beijo pra namorada, pra mãe, pra pai. Eu quero mandar um beijo pro pessoal de Monte também, que tá ligado com a gente. Um beijo a todos. Tem muita gente que assiste a gente. A galera aqui de muita Rio gente. Preto, obrigada, a Rosana. Galera. A Rosana tá acompanhando a gente, o Vitor da dupla Vitor Garcês, meus tios. Toda a galera aí. A família dele é grande. Muito obrigado. Grande, minha família né? É grande, viu? Tá, aqui em deu, tá bom já. Gente, vocês gostam de bichinho de estimação? Nossa, vocês viram verdade. O quadrinho que a gente mostrou do cachorrinho lá? Eu vi. Ah, gente, será que a gente vai conseguir, né? Podia não, conseguir consegue, alguém, sim. Né, de Araçatuba com um coração bom, né, pra ir lá no Scott. Os quadros dele, né? Muito legal, bom. Né? E olha, a gente vai dar uma risadinha agora, porque vamos, a gente separou umas sim. Imagens aí do YouTube, muito legal, de uns pets atrapalhados. Porque tem umas coisas muito engraçadas, né? A gente que tem cachorro, né? Às vezes dão umas, né? Que a gente morre de rir. E a gente separou uns vídeos aí pra gente começar a nossa sexta-feira aí já dando risada dos bichinhos atrapalhados na internet. Olha lá.
Can't touch this. Lily, who's your best friend? Who's your best friend? Who's your best friend? All right, Bilbo, don't let anybody in. Shut the gate! Shut the gate, Bilbo! Shut it! There you go! Turn around, stick it out, show the world you got a bubble butt. Chubbs, who's here? Who's here? Someone's here! Someone's here! Who's here? You're a cute one. Do you like squeaky toys? Okay. Stella, you wanna go bang? Ai, meu Deus do céu, essa bicharada pronta, né? Não tem jeito. E o teu em casa, pronta também alguma coisa? Você pode mandar o seu vídeo aqui pra gente. Manda o seu vídeo do seu cachorrinho, do seu gatinho, do seu papagaio, periquito, no nosso WhatsApp, que é o 17996197821, ok? E vocês, vamos cantar mais uma nesse bloco aqui ainda? Vamos lá? Vamos lá. Qual vai ser agora? Do Facebook que... Fala da história hoje da internet, né? Que todo mundo tá vivendo na internet. Cuidado, gente, viu? Ai, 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 ai. Cuidado com o Facebook, né, Rafael? Essas conversas erradas aí. Esse, né, Rafael, aí foi duro, hein? Ó, pode dedicar pro amigo de vocês aqui que mandou mensagem. Ó, manda um abraço pro Renan Santos de Itanabi. Ô, Renan. É amigo de vocês. Alô, Renan. Cantam muito. Abraço, meu irmão. Essa vai pra você então, hein? Ó lá. Pra todo mundo que tá complicado no Facebook. Segura aí, vai. Opa! Se você tem o Facebook e anda aprontando, cuidado, meu amigo. Sua mulher estropiar o terço das conversas que tem lá. Sim, ó. É mais ou menos assim, a letra mais fácil do Brasil, ó. Toda desconfiada de mim. Depois que o pau quebrou, ela virou e disse assim: não quero mais saber daquele amigo de boteco no domingo, pescaria, futebol. Eu perguntei se pelo menos podia ficar na internet. A liberou, mas disse pra correr das piriguetes. É claro que aceitei, na verdade falei: eu nem sei o que você quer dizer. Tava tudo dando certo, ela só não pode inventar de ler. Pelo amor de Deus!
Larguei o meu Facebook aberto. Minha mulher tá perto, eu não consigo desligar. Nossa Senhora, se esse trem apitar agora, ela me manda embora sem direito de voltar. Ah, tá. Larguei o meu Facebook aberto. Minha mulher tá perto, eu não consigo desligar. Nossa Senhora, se esse trem apitar agora, ela me manda embora sem direito de voltar. Ela vai me matar, ela vai me matar. Se descobrir um terço das conversas que tem lá, ela vai me matar, ela vai me matar. Se descobrir um terço, eu vou me matar. E o SBT Interior vai trazer mais entretenimento e diversão para a nossa região. Outubro, mês das crianças, a gente vai receber aqui em Rio Preto o Fenômeno Mirim, a Maísa. Ela vai fazer um show muito especial para todo mundo, viu? Será um domingo delicioso no Shopping Cidade Norte e você não pode perder de jeito nenhum. Dia 16 de outubro, a partir das 17 horas, no estacionamento do shopping. E você, para fazer parte desse momento, é só garantir os ingressos. Aqui, ó, já está aparecendo o endereço, o site para você. O valor baratinho, R$15, e será um grande presente de Dia das Crianças. Mas ó, presta atenção, você tem que correr, porque esse valor de R$15 é válido somente até dia 9. Somente até dia 9. Depois ele vai dobrar, ele vai para R$30. Então, quer dizer, você tem que correr. Então, eu estarei lá, todo mundo do SBT Interior também estará lá no dia. Um pocket show demais da Maísa, com realização do SBT Interior e do Shopping Cidade Norte. A gente vai se divertir muito. Então, aproveita e corre. Porque, olha, hoje inicia também o nosso concurso. Além de você ganhar um ingresso para o pocket show da Maísa, você também vai poder tirar uma foto com ela. Já pensou? É isso que você quer? Demais, né? Então faz o seguinte, ó. Corre agora na página do SBT e você lá no Facebook. Você vai fazer assim, você vai curtir a nossa fanpage e vai responder por que você merece tirar uma foto com a Maísa. O comentário mais curtido leva o ingresso. Durante a semana a gente vai anunciar os ganhadores aqui no programa, ok? Então vai lá e participa da promoção, que você vai tirar foto com a Maísa. Legal, não é? E olha só, essa semana também bombou na internet um bebezinho lindo, gente, ele é fofo demais, não sei se os meninos viram. Ai, gente, ele é tão cabeludo. E ele... Então, ele tem 2 meses e ele ficou conhecido como bebê urso. Topete maior que o teu, viu? Bem maior. Acho que foi a mãe dele, coisa no secador, assim. Vamos rever? Você que perdeu essa, vai rever aqui no SBT e você com a gente. Dá uma olhada. Gente, sem música. Olha só, meu Deus do céu, hein? Olha, meninos, adorei conhecer vocês, gostei demais, as músicas são sensacionais. E eu quero saber a agenda de shows, pra quem gostou, o que que faz pra baixar o CD, pra ter as músicas lá no carro toda hora, pra ter vocês lá juntinhos, e também pra quem quiser ver vocês tocando ao vivo. Sim, já aproveitar e convidar o pessoal, o show mais próximo agora, dia 28 agora de outubro, na The Club, JK, Rio Preto, todo mundo convidado. Tem casa. Pessoal quiser conhecer o trabalho, como o Rafael disse, pedrohenricarafael.com.br, tem o nosso CD, nosso link, fotos, agendas de shows, enfim, foto do Rafael, endereço do Alvin, endereço de todo mundo, viu? Instagram, Facebook. Tem tudo, fanpage do Face, Instagram, Snapchat, só conferir lá no nosso site. Tudo onde você nos encontra. Muito bem, muito bem. Obrigada por terem vindo, meninos. A gente agradece, Mia, sucesso para vocês, aí. Sucesso pra aí. Também. Espero que vocês deslanchem cada vez mais, amém. Viu? Vocês obrigado, são amém. Ótimos, têm uma voz maravilhosa. O CD está muito bom, muitas faixas aqui, legal, participações bacanas. Parabéns também, Alvinho, sensacional. Obrigada, viu? E olha, como todo outubro a gente está fazendo aqui, vamos encerrar o programa com mais um depoimento. Hoje você vai conhecer a Márcia, que é outra guerreira que vamos conhecer. Ela tem 2 irmãs que moram em São Paulo e também tiveram câncer de mama. E quando menos se esperava, ela também foi diagnosticada com essa doença. O susto foi grande, mas a vontade de viver e vencer foi maior ainda. Um ótimo final de semana para você, fica com Deus e até segunda-feira. Beijo. Outubro Rosa. SBT e você. Meu nome é Márcia, tenho 48 anos. Há 1 ano e meio descobri que estava com câncer de mama. Me chocou porque eu não sentia nada. E começar a fazer o tratamento também foi uma coisa difícil de pensar, de querer fazer, porque a gente não sente nada. Mas é muito importante que a gente comece o quanto antes, que a oportunidade aumenta muito da cura. E hoje eu sei que tem cura. O câncer, porque eu estou aqui
bem, trabalhando, retomei minha vida. Não foi fácil, é um tratamento difícil, mas a gente supera. Hoje o tratamento está muito, muito moderno, tem medicamento para tudo e tá muito, a tecnologia é muito avançada. Então hoje não tem que ser mais aquele bicho de sete cabeças que a gente tinha tanto medo e achava, tenho câncer, vou morrer. Não é assim. Você vai viver. Basta você seguir as orientações do seu médico, ter fé em Deus, bom ânimo, porque na última consulta o meu médico falou, 80% da sua cura foi a sua cabeça. Então é a cabeça. A cabeça comanda seu corpo. Faça o tratamento, tenha fé e você vence como eu. Outubro Rosa. SBT e você.